makes you improve. Convidamos a viver ao máximo cada momento, abraçar cada oportunidade, a se jogar naquilo que torna os dias especiais. Porque o tempo é o seu maior valor, a gente sabe. Valorizando seu tempo e seus investimentos desde 2009, construímos, evoluímos e expandimos possibilidades. Estamos bem aqui, perto de tudo que você mais gosta. E te convidamos a entrar. CN Empreendimentos. Viva o seu tempo. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Venha para o CT Lucas Souza Beach Tennis. São 80 quadras em 5 unidades para você aproveitar. Quem é aluno do CT, treina e joga quando, onde e quantas vezes quiser. Aproveite! CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. MS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Considerado um dos maiores complexos esportivos do Nordeste, já está caminhando para ser referência nacional, oferecendo diferenciais incríveis e uma estrutura super completa. Então, pode reunir os amigos e marcar presença na MS Arena, para você viver ainda mais feliz.
Vem evoluir o seu saque junto comigo através de Desvendando os Segredos do Saque com Efeito. E para você que está assistindo aqui no Play, vou deixar um cupom de desconto exclusivo para você evoluir e ganhar mais partidas dentro do Beach Tennis. Vem comigo! Quando eu decidi sair do meu emprego com o Gustavo Kitten para ir para o Rio de Janeiro viver de Beach Tennis, muita gente me chamou de louca. Então, eu fui a primeira empresária de um atleta de beach tennis. Eu olhava, nossa, mas como assim vocês vão fazer clínica e não tem contrato? Não tem pagamento antecipado? E se vocês forem lá e não receberem o pagamento? Parando para olhar minha história, eu percebo o quanto já vivi. Minha trajetória de atleta me proporcionou uma vida intensa de emoções e desafios. E junto com o Alto Giro, consegui vivenciar muitos momentos que marcaram toda a minha trajetória nesses últimos anos. O último game do Campeonato de Aruba foi muito importante para mim. Aquele último game realmente passou um filme na minha cabeça de o quanto esse torneio é importante, do quanto eu almejei estar nesse momento. Cada coleção simboliza um desafio diferente que fez eu ser quem eu sou hoje. Manter uma rotina de treinos focado me fez lembrar que desistir nunca é uma opção. E em 2024, essa parceria continua. E nós convidamos você a fazer parte dela vestindo uma coleção que representa toda a minha experiência e história como atleta. Vista a camisa e faça a sua história. Comecei no beach tennis por diversão, mas logo virou um sonho. Ganhar ou perder é questão de talento, treino e dedicação. Você precisa estar ali, de corpo e alma. Vai tomar muita pancada, não vai ser fácil. Tem que ter entrega de verdade. Em cada golpe, em cada defesa. Porque o sonho continua. Se é pra ser campeão ou por pura diversão. Não importa, dê o seu melhor, faça seu melhor jogo com o melhor equipamento. Kona, play better. What?
Fala galera, eu sou a Jana Arouca e estou aqui para apresentar a vocês o time VitaFor. Vitória Marquezine, Gustavo Russo, Giovanni Bueres, Guto Russo, Raquel Iotti, Camila Gouveia, Manu Tomaso, Gabriel Santos, Daniel Schmidt, Flavinho Arouca e os treinadores Juca Russo e Renata Russo. E tem mais, aproveite um desconto super especial para os amantes e amigos do Beach Tennis de 20% em todo o site. Basta você acessar o QR Code que está na tela e utilizar o cupom PLAYVITA. Ah, uma ótima noite para você que se liga aqui no Play BT. Seja muito bem-vindo ou bem-vindo de volta, né? Afinal de contas, estamos aqui praticamente todo dia e agora a gente chega para aquele momento que a Jana Arouca gosta. Night Session! É isso, hein? Vem aí André Cavalo Baran, Michele Capelletti encarando aí o Maurício Mola e o Arthur Lordello. Bom jogo para fechar aqui a quadra central este dia de primeira rodada. Cabeça de chave número 2 aí, André Cavalo Baran e o Michele Capelletti. Bora pro jogo. Transmissão deste TF BT 400 em Petrolina. São 5 quadras aqui com cobertura, né? 4 delas com transmissões aqui do Play BT e uma delas com o Instagram da EMS Arena, que também entrou no circuito aí para transmitir os jogos lá na quadra 4, é. Play BT fica aqui com a quadra central, a 1 e a 2 e a 3. Grandes jogos, hein? Grandes jogos mesmo. Muitos super tie breaks, cara. É, vários. Então, prato cheio aí pra você que curte o Beach Tennis, que curte as nossas transmissões por aqui. Vamos nessa, deixa eu colocar a Jana Arouca aqui na nossa transmissão, tá de volta aqui também com a gente, pra analisar, né, essa estreia aí de André Baran, Michele Capelletti, que há menos de uma semana estavam na decisão lá do Saint Cyr's em Ribeirão Preto, né, Jana Arouca? E coroaram com o título aí essa parceria mais uma vez. Exatamente. Opa, muito boa noite, Fábio Salomão. Boa noite, equipe Play BT. Amantes e amigos do Beach Tennis também que nos acompanham aqui nesta Night Session, então, aqui no BT 400 Petrolina, que tem todos os bônus agregados. Torna-se, então, um BT 470 com transmissão, arbitragem e hospedagem. Sem dúvida, momento muito positivo para o Baran e para o Capelletti, vem de 3 finais em sequência, fizeram um bom trabalho no BT do 400 de Balneário Camboriú com vice-campeonato, na sequência levaram a melhor no BT 400 Puri Beach, Marechal Deodoro, e na semana passada o grande auge da dupla até o momento, quarto título e o primeiro Sand Series na conta do Baran e do Capelletti. Topo do mundo ainda está dominado pelo Spoto Gianotti, mas muito se espera aí dessa dupla, com certeza, e eles cada vez mais diminuindo a distância dos pontos, Salomão. Vamos observar essa estreia, porque a sequência está muito intensa para a dupla número 2 do mundo. Muito bem, é isso aí, Jana. Bora então, o aquecimento já está chegando ao seu final, né? Os atletas já estão aquecendo o serviço, daqui a pouco a arbitragem vai chegar ali o tempo para a gente caminhar aí para esse jogo, um último aqui da quadra central neste primeiro dia de evento. Que hoje, rapaz. Ó, daqui algumas semanas, Play BT estará na Europa, hein? É, tem torneios aí, Ilhas Reunião, Gran Canária. Então se liga nesse BT, solta aí, Rainha.
2023, o Play BT marcou presença nos maiores torneios do mundo. Em 2024 não vai ser diferente. Avisa que são elas, as campeãs. Impressionante demais, Fred Rossi e Doriano Beccatori. Vai as lágrimas, Doriano Beccatori, na quadra central. O coach Doriano Beccatori, o atleta profissional Doriano Beccatori. Vai as lágrimas, vai a emoção nesse momento, nesse título, desse atleta profissional. E ele, Fred Rossi, extravasa na quadra central. Impressionante esse homem de tênis. Vem aí mais um Super Tour acompanhando o Giro Europeu de Torneios. Dois Sand Series em sequência. Sand Series $75 mil de Ilhas Reunião e Sand Series $50 mil Gran Canária. Prepare-se! A partir de 8 de maio, o melhor do beach tênis internacional na tela do Play BT. Muito bem! É, daqui a pouquinho, hein? Logo mais. Algumas semanas aí começa Super Tour aqui do programa Play BT na Europa. Sand Series, $75 mil em premiação aí de Gran Canaria e também de Ilhas Reunion. É, a temporada começou fervendo aí, né? Com o Sand Series na semana passada em Ribeirão Preto e agora tem o Tour Europeu aí antes dele retornar aqui também para Brasília. No Brasil. É isso, a bolinha vai subir daqui a pouquinho, André, Cavalo Baran, Michele Capelletti, no finalzinho aí do aquecimento do serviço, o mesmo acontece aí com o Arthur e com o Maurício Mola. Agora sim, o arbitragem chamou tempo ali. E com isso, aquecimento encerrado. Vamos para o jogo. Mas antes, ó, deixa eu dar um recadinho para você, se você ainda não baixou o aplicativo do programa Play BT, corre lá, que tá na hora, né? Tá na hora de você ter aí o app do Play BT para você carregar no bolso, para você carregar no seu celular e ficar a um toque aí das nossas transmissões ao vivo. Também para você recuperar outras transmissões que você perdeu, algum lance, né, alguma jogada que você queria rever, você consegue com muita facilidade através do aplicativo do Play BT. Além, claro, de ficar muito perto da gente aqui, tanto da loja do Play, das redes sociais aqui também do Play BT, tem muitos outros serviços aí de beach tennis para você, como também você ter um rápido acesso ao ranking atual da ITF, né, notícias correlacionadas ao beach tennis. Então baixe o aplicativo do Play BT, compatível com o iOS e também com Android. Agora ele, hein? 119 no ranking. Apresentação oficial Maurício dos atletas. Mola. Arthur já na quadra, agora também Maurício Mola, irmão de Daniel Mola. Sempre no caminho do Barão Família Mola, hein? Seja com o Daniel Mola. E agora também Maurício Mola. Michele Capelletti chegando aqui para a quadra central. E o cara aí, número 1 do Brasil. Natural de Brusque, 33 anos, número 4 do mundo, André Baran. Aí o Baran, a galera gosta, a galera torce, é o número 1 no Brasil. Rumo, quem sabe, ao topo do mundo, né? Nessa parceria com o Capelletti, há essa possibilidade aí nessa temporada, né? Precisa lutar, hein, Baran? Então vamos nessa, a bolinha vai subir. Maurício Mola começa aí o serviço. Lembrando que você participa e interage conosco durante todo o jogo, hein? Primeira devolução muito boa ali do Barão. A bola do Maurício Mola acabou escapando, saindo ali. 0-15. Beleza, hein? One combination, né, Jânio? É isso, o famoso deixa que eu resolvo. O Arthur podia comprar uma pipoca ali, né, Arthur? Já que não vai jogar, vai só assistir. E
Serviço do Maurício Mola. 15h30. Um saco do Maurício, hein? Falar pra três. Lobby aí do Baré. Bola boa, hein? 15h40, triplo break point. Que bola que acertou ali o Baran, cara. Muita precisão realmente do cavalo. E ela pegou a altura, né? Não foi tão chutada essa bola, não. Jogou pra cima ali o Baran. Tirou a referência, inclusive, do Maurício Mola. Passou? É, tocou na fita e passou com sorte, hein, Maurício? Mas vale também. 30-40, salva um breakpoint. No ano passado, essa etapa do MS Open, Salomão, foi de fato um torneio aberto sem chancela ITF. E o Barão e o Capelete foram os campeões. Então, de certa forma, podemos dizer que estão defendendo o título? Podemos, velho. Só não tem a pontuação aí, mas vale. São os atuais campeões. Linda bola do Baran. Linda. É mais um lobby que funciona aí. Que machuca adversário. Agora com quebra de serviço para cima do Maurício Mola. 1-0. Neste primeiro set. Galera vai chegando, se conectando com a gente. Compartilha esse vídeo. Tem alguém assistindo o jogo aí, Jana? Vamos ver. Ah, tem, né? Ou estamos sozinhos aqui? Será que alguém está comentando? 2.300 aparelhos conectados, mas a galera está muito tímida aqui por enquanto. Quantos no chat. Quantos aparelhos? 2.300. 2.300. Muito bom. Ramon Ferraz, Wesley Araújo, falou que o Jajá tá no estilo. Mauricéia Damascena, mandando um boa noite, Salomão. Boa noite, Mauricéia. Muito bom. Estamos pertinho de Mauricéia Damascena ou não? Tá longe, né? Estamos no Nordeste também. É isso. Gabriel Claudino aqui, Delias Tupinambá. Jonatas, ó, o pessoal acordou aqui. O gigante acordou, Salomão. Eduardo de Paula, Theo José, abraço pra você, fenômeno. Antônio Luz, ou melhor, Antônio Luiz. Vitor Rios, Araraquara presente, Maranhão também aqui. A galera do Chile. Ti-ti-ti, lê-lê-lê. Viva Chile. E o Alan perguntando sobre o Nikita. O Nikita não participou desse BT400 de Petrolina. Voltou para a Rússia para resolver problemas pessoais, mas volta para o circuito mundial no Sand Series de Ilha Reunião e já definido com Tommaso Giovannini. Boa dupla, hein, Jana? Vai dar trabalho, hein? Com certeza. É uma dupla aí que já conquistou o topo do ranking mundial. Jogaram o Nikita e o Tommaso por muitos anos e retomam agora em 2024. Erro do Capelete. A bola passou por baixo da rede, gente. 15 iguais. Crazy Horse, hein? Crazy Horse com Nikita Burmak. O Mago e o Louco. Não teve devolução, bom serviço aí do Capelete. 30-15. Numa chave completa, já eles pegariam chave. Que cabeça de chave, hein? 5? Tommaso? Tommaso e Nikita? Cabeça 5, né? Ou melhor, 4? 4. Cabeça 4. Se tiver o Max e o Gegano. Forcei a amizade, Ana? Pouquinho, né, Salomão? Devolução na rede aí do Arthur. 40-15, chances de confirmação. Tommaso Giovannini tá ao 7 do ranking ITF. Nikita Burmak em 6. Somam 13. É,
Ah, então ficariam cabeça 3. Cabeça 3, né? Porque o Hugo, o Russo e o... Exatamente, cabeça 3. À frente de Anthony Ramos e Hugo Russo. O Bruxo é 6, né? Isso. Não, o Anthony... atual 5, o Anthony. Tá na frente do Nikita, Hugo... então? Tá, mas o Hugo tá em décimo. Então pronto. Muito bom, hein, Jana? Caramba! Genaro, que é uma enciclopédia do beat tênis, cara. Alô. Essa eu colei um pouco. Dois zero, Capelete Baran. E agora o Arthur saca aqui na quadra central. Atleta Kona. Olha, subindo aí pra ele. É, bate e volta, bate e volta. Machuca demais esse lobby do Baran, cara. É o terceiro. Tá em dia ou não tá esse lobby, Jana? E não é de hoje, hein? Minha nossa, hein? Ó, defesaça ali do Cap. Depois o Baran fala: ah, meu, tem um espação ali no fundo. Acho que eu vou pra lá, hein? Vou montar a barraca ali, ó. Serviço pra fora aí do Arthur. E subindo a pressão no serviço do Arthur. É, tem que diminuir os erros pra entrar nesse jogo, né, Salomão? É difícil, mas quanto mais erra, mais longe do objetivo. Nossa, que pancada, hein, cara? O Capelete vai lá em cima! Ponto, mas ele pega essa bola aí, cara, com certeza. Com essa impulsão dele, ele quase chega nos 2,60 de altura ali pra pegar essa bola, cara. Impressionante. 0,40. Muito bem, hein, Barrinha. Espaço para quebra de serviço. Arthur no saque. Play. Devolução para fora do Baran. 15,40. Vitória no super tiebreak para Gabriel Santos e Gustavo Russo contra Renzo Amancio e Lorenzo Carazo. Uma rodada difícil também. Eliminados aí o Renzo e o Lorenzo depois de fazerem uma boa campanha no Sun Series. Erro de serviço do Arthur para na rede. Com isso, serviço quebrado. 3-0, Baran Capelete neste primeiro set. É PBT! Seu canal do Beach Tênis! Vamos, time! Vem evoluir o seu saque junto comigo através de Desvendando os Segredos do Saque com Efeito. E para você que está assistindo aqui no Play, vou deixar um cupom de desconto exclusivo para você evoluir e ganhar mais partidas dentro do Beach Tennis. Vem comigo! Sorriso renovado, lentes e contato, facetas em resina, numa única sessão? Quer saber como? Não perca mais tempo, agende agora mesmo a sua avaliação. Isso aí manja dos Paranauê, hein? Esse tem um requebra, ó. É isso aí. ITF BT 400 Petrolina Pernambuco, no clima da galera. Garotinho também, hein? Ó, tem o Rebeleixo ali, não tem? Seu João, tava com a placa mais cedo. Filma a gente aqui, o Evandro e Jana.
Boa. Muito querido. Ganhou bastante seguidor, viu? Isso com a aí. Placa. Vamos nessa, André Cavalo Barão, único que não sacou entre os quatro aí. Erro do Barão, 0-15. Bola do Barão pra cima ali do Arthur Lordelo. Só não tomou a medalha ali porque ele defendeu o peito ali, hein? 15 iguais. Two combination, bem encaixadinho ali do Cap, ainda que a bola voltou, depois ele matou o ponto. 30-15. Então, indo pra cima, uma postura intensa na entrada da competição, Barão e Capelete. Sabem que toda atenção é válida, independente de quem esteja do outro lado. Errou nessa primeira bola aí do Barão. 30 iguais. Fora do Barão, foi esperto demais ali o Maurício Mola, hein? 30, 40. Fez bem a leitura ali, ó. É, e abre espaço pra uma quebra pra cima do Barão. 30-40, hein? Duplo break point. Erro de serviço do Barão, toma a quebra no seu primeiro serviço aí no jogo. 3-1. Primeiro quadrante fechado aí. Poderia ser 100%, né? O Barão desperdiçou a oportunidade aí. Maurício Mola vem pro serviço. Boa bola do Barana. Aproveitando ali o Arthur. Fechando ali pelo meio, ó. Ele abriu legal ali, forçou o Arthur esticar essa mão para entrar no backhand ali, mas a bola não passou. 0-15. Erro de devolução do Barão, 15 iguais. Linda bola do Maurício Mola, hein? Esse na quadra central, foi lá para 3, ó. Barão e o Cap bateram cabeça ali, mas se bem que acho que ninguém chegaria nessa bola, né? Deixa eu ver aqui o Molo. Excelente o serviço. Vira, 30-15. Pessoal perguntando se é algum parente do Daniel Mola. Sim, o Maurício Mola é irmão do Daniel Mola. Pancada do Barão, hein? Pra cima ali do Arthur. 30 iguais. Luiz Gustavo mandou aqui, ó, Salomão. Jana e Salomão deveriam formar uma dupla mista. O entrosamento de vocês é incrível. Coitada da Jana. Ia se dar mal, né? Jogando do meu lado. Hã? A gente já tem uma vitória, Salomão.
Melhor ficar com ela. Deixa ela. Estamos 100%, né, Jana? É isso. E aposentamos a dupla. Fechou. Vamos, time. Mais um vira-vira no game. Agora ameaçado. Maurício Mola. 30-40. Ramon Ferraz, sim, faço parte do Team Heroes. O Alexandre Correia aqui também. Mauricéia Damascena segue firme com a gente. Salomão. Muito bem, vamos nessa. 30-40, duplo breakpoint. Da bola do Barão, a bola subiu ali. O Cap vai lá em cima, senta o braço. Pra cima do Arthur. Quebra o serviço aí do Maurício Mola. Coloca o jogo em 4-1 aqui na quadra central. E na sequência, vem o único 100% no serviço aí, Michele Capelletti. Aprimentei! Seu canal do Beach Tênis! Aproveite um desconto super especial para os amantes e amigos do Beach Tennis de 20% em todo o site. Basta você acessar o QR Code que está na tela e utilizar o cupom PLAYVITA. Muito bem, estamos de volta. Mais um aí, ó. É esse aí. Tá na dancinha. Ganhou? Ah, foi ele que ganhou o boné, ó. Escolheu o azulzinho. É isso aí. Boa, muito bem. ITF BT 400 aqui, Petrolina, Pernambuco. 4-1 é assim que saca a Michele Capelletti. Ó, 5 games, 4 quebras, hein? Só o Capelletti confirmou serviço. Até o Baran tomou a quebra. 15-0. Segura, segura, segura. Não força, né? Pelo menos a leitura que eu fiz ali do Maurício Mola. Ele vai lá em cima, o Capelletti sentou o braço, a bola ficou alta para ele, não precisa de muito. 30-0. Bem confiante, bem constante o Capelletti nessa primeira rodada do BT 400 aqui de Petrolina. Beijo pra galera de São Joaquim da Barra. O Rafael mandando aí um abraço pra gente, mandando um salve, então mandamos nós pra galera Verde Vida Sand Club. É, erro do Capelletti. O Arthur levantou de novo ali. Deixa eu ver se você é mesmo, Capelletti. O Capelletti errou. O primeiro erro dele nessa bola ainda. 30-15. De novo, jogou essa bola pra cima ali. O Baran entrou um pouquinho atrasado, tentou forçar ele no movimento. 30 iguais. Fora do Maurício Mola.
Chance de confirmação de serviço aí pro Capelete. Bom serviço do Cap, firme. Firme, bota pra baixo. Confirma o seu serviço, 5-1. E joga o problema lá pro outro lado, né, Arthur? E que agora, problema, hein, Salomão? Você tem que se virar aí, viu, Arthur? Precisa começar a recuperação, tem que começar confirmando o serviço. Depois quebrar tudo, eles quiserem uma sobrevida nesse primeiro set aí. É isso aí, abraço pra Vicente Buives, que mora em Alphaville, mas está na Itália, junto com o Matteo Marighella. Grande Marighella aí, referência no nosso esporte também. E aqui, dificuldade, de fato, para Mola e para Lordelo. Arthur sacando em 1-5, Salomão. Linda bola, hein, Arthur? Linda bola. Achou direitinho ali, parece que adivinhava onde que a bolinha viria, ó. Ele olhou pro Baran, cara, conheço o Baran vai jogar aqui, ó. Ó, posicionou ali e matou o ponto. 15-0. Erro do Arthur. Manda na rede, hein? 15 iguais. Tá vazando na transmissão? A banda lá na. Tá vazando, Rainan? Não. Tá tocando bote azul no palco ali, rapaz. Meu Deus, tô vendo que o Rainan tá dançando aqui na cabine. E hoje aqui na MS Arena, show surpresa, hein, Salomão? Mentira! Estão dizendo que Evandro Rufino vai subir no palco. Oi, ai, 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 ai. Mas é show? É. Não deixa de ser um espetáculo para os amantes e amigos do beach tennis. Então vou ver com a Nayara se eu quero ir. Ok. 15-30. E aí, Cap e Baran ficam a um pontinho do set point. Acho que você não vai estar muito afim de hoje não, Salomão. É. Só acho também. E o Arthur usa aquele tempinho, quebra o gelo, dá uma olhadinha no placar, fala, gente, 1-5, 15-30, agora tem que ser agora. Tem que ser agora, Arthur. O pessoal falou que tá vazando o show e um grilo também, que tá cantando. É sorte, minha gente. Uma cigarra, hein? Pelo som. Ah, pronto. Bolão do Capelete. Set é point. Animal Planet, baixou agora. Tá bem que você não acreditou, né, Jana? É, a gente segue pra segue em silêncio. Na palma da mão. É biólogo, insetólogo agora. 15-40. Triplo set point aqui na quadra central. Cara, não tinha percebido nesse grilo, cara. Vocês me ferraram de falar nesse grilo. Agora eu vou escutar o jogo inteiro, cara. Triplo set point. Olha isso, que é isso? Mentira, Maurício! Que maravilha, cara! Ah, dá gosto, hein? Olha que defesaça maravilhosa! E aí o Baran na sequência ajudou, né, Baran? O Baran vou jogar pra fora pro ponto C dele. E o Salomão poder falar legal na narração lá, cara. Que lindo, hein, meu? Se liga, ó. De novo, pro outro ângulo, ó. Olha!
Na sequência fez chover. 30 a 40. A galera gosta, né? Pegarei, ó. Fez chover. Muito bom. Mas ainda 7 points contra. Capelete pegou a bola que estava indo para fora ali, mas defendeu na sequência. Vem, Baran. E aí o Mola, a bola passou, vai lá em cima, Baran! Tá bruto, hein, Baran? Foi com raiva essa daí. Por que essa bolinha não quer cair? Ah, não! Você vai ver se não. Olha aí, ó. Fundou no chão ali o Baran. Mata aí o game e também o set, né? Na conta aí do Cap e do Baran. 6-1. Rainer Sestaroli, vamos começar pela Zandi, já que eu ganhei uma aposta hoje aqui, Rainer Sestaroli. Play! Vamos nessa! Zandi na tela aqui do Play BT. Chama ele! Só chegar, Bruxo! É! Bruxo, primeira vez que eu te vejo hoje aqui na nossa transmissão, no dia. Então, ó, QR Code na tela. Bolinha Zandi Pro. Ofertas especiais para professores de pit tênis. Entre em contato via WhatsApp para mais detalhes. Olha o WhatsApp aí, ó. A gente já te coloca lá direto em contato com essa turma aí. Fechou? Bora chegar mais ali com a Zandi Pit Tênis. Valeu, Bruxo! Nos vemos amanhã, hein, Bruxo? Bruxo passou hoje aqui, ele, o Hugo. Estão nas oitavas de final. Certamente estarão em uma das transmissões aqui do programa Play BT. Olha que linda, ela que está de óculos. Boa, Rainer, vamos de Nox, porque Gianotti já passou aqui pela quadra central também. Tem duas raquetes dele, a atual, né? E a nova. Pode dizer, a antiga e a nova serão sorteadas. Uma no dia 8 de abril e outra no dia 17 de junho. QR Code para você saber como participar, como concorrer nessas raquetes aí da Nox. Tem, vai ter sorteio também de outros modelos lá, hein? E ó, quem tá com uma ação bem legal aí de sorteio é a TOS. QR Code na tela para você saber como participar, mas de cara, já começa lá, segue, ó, Escola TOS, Programa Play BT e Jana Arouca, fechou? É o primeiro passo para você participar desse sorteio, de um combo de cursos. Bora! Cadê o Guga Kirten? Rainer Sestaroli, tá aí, tá assinando raquete de beat tênis, é, ele assina a Maverick, boa, Kirten! Ó, QR Code na tela para te levar lá pro site da Kona para você aproveitar a Maverick. Fechou? Então bora. E ó, o QR Code também que te leva para Itajaí, hein? Para você acompanhar aí, ó, o Brava Parque Residência. As obras já começaram. A gente tá aqui há um ano macetando. Um aninho falando do Brava Parque Residência. E você não se mexeu, né? Ah, aproveita agora, dá uma chegada lá. Com preços de lançamento aí, lá na CN Construtora. Começando o segundo set pra você que se liga aqui no Play BT. O Mola tá demais, hein, Mola? Você montou um bloco aí pra cima do Baran. Ah, você já fez uma defesa ali de, né, um leque de costas ali. Como é que não tem nome? Não temos, né? Não temos nome ainda pra aquela. Se ele monta um bloco aí, eu paro tudo, hein, Jana? Não, a gente vai pra esse show aí logo. E já resolve isso aqui. Tá louco. Aí tá, quem tá dando show é o Mola na quadra. Mais uma vez, ó. Tentou de novo, Maurício. Isso. De novo, Mola. Tá enjoado hoje, cara. Petrolina. Tá enjoado, ó. De novo ele que ele queria devolver essa bola aí. 30-0. Mola questionou sobre uma possível invasão do Baran. Mas segue o jogo. Nada feito. Vamos ver. Na verdade, do Capelete. O Baran que tá no saque. Evolução do Arthur pra fora, 40-0. 40-0, Fúria. Neste momento, na quadra 1, também acontecendo jogo de primeira rodada. Felipe Locke e Luca Andreolini, o italiano, estão vencendo por 5-4 no primeiro set, na Tupport e Marco Garavini. Louco, hein? O Cap e o Baran se entenderam, vai, tu. É você. A gente achou até que era a linha ocupada, mas... E aí o Cap pede desculpas ali, porque acho que era bola pra ele, né? Mas aí o Baran falou, ah, então tá bom. Olha lá, ó. Tu.
Muito bom, cara. 1-0, hein? Confirma o serviço. Baran estava incomodado, né, Jana? A gente conhece o cavalo, né? Ele tomou a quebra no primeiro set e falaram, de novo não. Ah, sem chance de eu tomar outra quebra agora. Foi intenso, não foi fácil. 40-30, mas tá na conta. Confirmação pro cavalo. Estamos aqui na quadra central. Tem transmissão também na quadra 1, 2, 3. E é isso aí. Aqui também na tela da quadra central, a gente te convida para, se não conhece ainda, conhecer o site da Autogiro. Há mais de 40 anos aí no mercado, hein? Linha completa aí, fitness e beachwear. Em homenagem ao Baran, né? O Baran que veste aí Autogiro, tá na quadra aqui hoje. Tá subindo pro Arthur. Beleza, Arthur? Encontrou um espaço entre os dois ali, hein? Foi lá para 3 o Arthur e matou o ponto aí, ó. Coisa linda. Ace do Arthur. 15-0. Erro de serviço. 15 iguais. Alô, Chiquinho! Chiquinho da OXBT, audiência lá de Maceió, acompanhando aqui a nossa transmissão. Valeu, Chiquinho, grande abraço. E o atleta Vitor Matos falou, boa noite, calabresos. Muito boa noite, Vitor Matos. Olha só o jogo que você está perguntando. 6-4, primeiro set para Neis Galeazzi, 5-5 no segundo set. Para Matheus Coelho aí, Pedro Matos, que é a dupla que o Neis e o Galeazzi estão enfrentando. Esse jogo está ao vivo no programa Play BT 2 no YouTube. Muito bem, 15h30. Louco, Cap, de novo, hein? Lá em cima, ponto mais alto ali. Baita impulsão, como sai do chão, Cap, se liga, vamos ver, ó. Vamos jogar ali, ó. Como ele troca essas curtinhas, a bola vai subir aqui com mola, ó. É nossa, hein? Lá em cima. 15-40, triplo break point. Foi a vez do Mola agora, hein? Devolver ali, ó. Mandou pra cima ali do Baran. Pede desculpas ali. Fair play no beach tênis. A galera gosta. Aplaude também a atitude do Maurício Mola. Baran fez uma ótima entrada ali, baita visão de jogo. Bota pra baixo aí e quebra o serviço do Arthur. 2-0 nesse segundo set. Bom começo pra Baran e Capelete, bastante intensidade, a mesma com que eles vieram no primeiro set, eles apresentam até esse 2-0 no segundo. Realmente o caminho tá difícil pro Maurício Mola e pro Arthur Lordello, talvez seja o caso aí de relaxar um pouco, não se cobrarem tanto diante desse cenário, jogarem mais solto, porque eles têm muita qualidade. Claro que o Baran e o Capelete, até pelo momento, né, são uma dupla superior.
por isso que o Mola e o Lordela aí tem que entrar no flow, como diz o capitão Marcos Ferreira, curtir o momento, gostar de estar em quadra e ficar o mais tempo possível dentro dela, Salomão. Se liga de novo, ó. Tá louco, hein, Capelete? De sacanagem, cara. Linda bola. 15-0. E de novo o Baran. Boa movimentação, o ponto fica acelerado e não tem jeito, é difícil você virar, né? Fica só um paredão do outro lado aqui, só devolvendo, tudo de qualquer jeito. Tiroteio aí do Cap e do Baran. 30-0. 30-15. Para na rede a bolinha aí do Capelei. Essa foi literalmente, ela parou mesmo na rede ali. De novo, ó. Parou na rede. Ícaro Soares aqui, Magna Moile, Matheus Oliveira, de Campo Maior, Piauí. Obrigada pela audiência. E Toninho Maraca chegou também. Grande Maraca. 40-15. Abre espaço para confirmação de serviço aí, o CAP. E sim, Maraca, o Maurício Mola é irmão do Daniel Mola. Bem demais esse do Capelete para liquidar a parada aí no terceiro game. 3-0, a gente faz um rápido intervalo. Voltamos na sequência. Play BT! Seu canal do Beach Tênis! O time! Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona. Play better. Makes you improve. Valorizando sua qualidade de vida e seus investimentos desde 2009. Cien Empreendimentos. Viva o seu tempo. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena. Muito bem, estamos de volta. Quarto game do segundo set, bolinha subido. Sobrando em quadro, o Cap e o Baran, hein? Estão de ressaca não, viu, Jana? Do título do Saint Cyr. Estão levando a sério aqui. Geralmente quando vem de título, perde o primeiro set, se enrosca inteiro. Uma fase não, é boa, não tomaram, né? Muita champanhe não, semana que vem. Comemoraram bastante, verdade. Bola pra fora do Maurício Mola. 0-30. Mas a dupla do Mola e do Lordelo também estão facilitando um pouquinho aí. Com 6 erros de saque, 3 erros não forçados, 5 erros de devolução e 2 winners aí que pouco fazem efeito diante desses erros, né, Salomão? Pancada do Capelete agora aí, ó. 0-40. Eu ia falar que se quiserem uma reação, a hora é agora, né? Tem que ser já. Se tomar a segunda quebra aí, vai ser duro, né?
É, bola pra fora. Fiquei na dúvida ali, esperando o árbitro confirmar. Foi, olha, a bola foi... Passou bem out, né, Jean? Como diria Emerson Cramarão. É isso, e na diferença de pontos, temos 41 pontos marcados por Barão e Capelete na partida, contra 16 apenas dos oponentes aí do Mola e do Lordello. Barão no serviço. Galera de Toledo, Paraná, curtindo aqui o Play BT. Tambaú, interior de São Paulo, Barcarena, Pará. Em junho, o Play BT estará no Pará, para o BT 400 Amazônia Open. Qual é o nome da cidade? Barcará? Barcarena. Barcarena. No Pará. Já misturou os dois, né, Salomão? Ficou Barcará. Boa. Não foi a intenção. Eu sei. 30-15. Devolução para fora do Maurício Mola, 40-15, chances de confirmação. Linda bola do Baran, cara, faz parecer fácil, né? Pelo amor de Deus, 5-0, pneuzinho surgindo no placar aí. Aí na sexta hora, vamos de Vital, vito.com.br, toda semana uma promoção diferente. Fica ligado no site da Vital, ó. A gente destaca aí o sopro, uma barrinha de proteína. E tem vários sabores, né? Várias composições. Tem esse aí, por exemplo, ó, que é uma cobertura proteica meio amargo, zero açúcar, 250 gramas, R$59,90. É uma delícia. Uma delícia. Você não perde por experimentar. Ah, ele é jogador de vida. O que mais, Renan? Coloca na tela pra gente o que tá faltando a gente falar aí. É o melhor mais 60 de Petrolina. A Fiat, né? A Trevisu. Então vamos lá, o QR Code pra te levar lá pro site da Trevisu. Fiat Titana, a nova picape da Fiat. E tem em pré-venda pra você que se liga aqui no Play BT. Dá uma chegada por lá. E também Azuri Redes. Olha aí, ó, essa ação bem legal aqui, ó. 10% de desconto pra você personalizar a sua rede aí, do seu condomínio, da sua arena, da sua casa, ou aquela rede que você manda fazer para você jogar eventualmente na praia, enfim. Cupom do PlayBT, ó, PlayBT 10% de desconto para você. Altíssima qualidade, personalizada, e vem com as fitinhas também, com os ganchinhos, muito legal. Muito bem, vamos nessa. Game que pode ser decisivo pro jogo, hein, Arthur? Se liga, Arthur. Ó, tá 0-5, mano. 0-5. Se tomar essa daí é um pneuzinho, hein, Arthur? Eu sei que você não quer, o Maurício Mola não quer. Só tô... Ninguém que tá em casa aí quer. Botei uma pressão a mais pra ele ali, né, Jana? Bora, vamos nessa. Primeiro essa bola pra fora. 0-15. O Arthur ficou pressionado ou não, Jana? Ah, acho que um pouco, né, Salomão? Tem a pressão zona lá pra cima dele, hein? De novo, hein? De novo, o Maurício Mola foi pra cima ali do Baran. A bola foi no peito dele ali. Dessa vez o Maurício Mola atravessa a quadra ali pra pedir desculpas ali pro Baran. Ficou um pouco desativado aí depois do lobby.
Arboleda vai trocar de raquete, é isso? É isso. Trocou de raquete aí o Capelete. É, foi bem, hein? Trocou essa raquete aí. Devia estar escorregando a outra, né? Muito suor. Uma coisinha ali com o grip dela, né? Ah. Dois pontos aí separam Baré e Capelete das oitavas de final, Salomão. Boa, Jana, é isso aí, ó. 15:30. Será que vem o match point? Vamos ver o ponto de empate. Bolinha subindo aí pro Arthur. Evolução do Capelete. Baran também foi buscar. E aí, o Arthur também. Carimbo, o Baran tá sofrendo com as boladas aí, hein, Baran? É a terceira, bicho. Tá com alvo nas costas aí o Baran. Vai ganhar o jogo, vai classificar, mas vai chegar com as marquinhas em casa, né? Né? Ventosinha, né? Vai chegar na fisioterapia, a fisioterapeuta vai falar, mas já acabou de fazer, acabou mas de tomar você tá me traindo? Você tá indo em outro lugar? Pô, você não tá tratando comigo mais. E Capelete se ajeitou ali o Baran. Vai ali pro contra-lobby. Cap baixou um pouquinho, a bola já subiu de novo. Nessa daí foi bola boa, hein, cara? Bola dentro? Bola boa. Na palma da mão. É isso, ó. Manu na porta chamando a galera aí. Na palma da mão. Sabe por quê, Janaruca? Por quê, Salomão? Ah, porque ele veio. Quem? O tão sonhado. Ou? O tão temido. Chama. Match point aqui na quadra central. Vamos nessa bolinha, podendo subir pela última vez na partida. Nas mãos aí do Arthur. Devolução do Cap pra fora. Salvou o match point. E agora é match point com 40 iguais. Ponto decisivo, é game point. É tudo no ponto só, Janaruca. Fogo no parquinho, acreditem se quiser. É o primeiro da partida. Em match point, vamos nessa. Concentração aí do Arthur. A linha subindo para ele. Evolução do Cap, escorregou ali o Arthur, subiu a bola e aí o Baran não perdoou, senta o braço, bota pra baixo. Fim de papo na quadra central. Vitória de Capelete e Baran despacham aí, mandam de volta pra casa Maurício Mola e o Arthur Lordeiro. Não deram sorte no sorteio, né, Mola? Tô ligado como é que é, viu, o Arthur? Pegaram a cabeça de chave número 2. Dureza, dureza, dureza. E aí, a classificação de Capelete também, de André Baran, que fizeram um jogo quase que perfeito, né? 6-1, 6-0. Excelente vitória. Eles que vêm de título aí no St. Silvius em Ribeirão Preto. Voando baixo aqui na quadra central. Volto amanhã aí em um dos canais aqui do PlayBT. Números na tela pra você: 2 aces a 1 aí pro Cap Baran, 7-4 em erros de saque, né, pro Mola e Lordeiro. Erraram mais serviços. Erros não forçados, ó. Por incrível que pareça, Baran e Capelete erraram um pouquinho mais. Aqui tem os winners aí, né, que salvaram a dupla aí, né. 14-2 aí pro Capelete e pro Baran. 40 iguais. A gente teve esse último aqui, vitória pro Baran, né? Tá 0-0, que o card tava pronto já, porque até então não tinha. Mas agora a gente teve aí no último ponto do jogo, no match point aí, um 40 iguais aí. Ponto decisivo vencido pelo Cap e pelo Baran. E os pontos marcados, que chama a atenção, né? Você vê a superioridade. 48-19. Foram muito mais eficientes aí o André Baran e também o Michele Capelete, que já estão prontinhos ali ao lado de Jana Roca para bater um papo com ela. Com você, Jana. É isso aí, Fábio Salomão, estou com eles, eles estão comigo e avançaram para as oitavas de final do BT400 Petrolina, André Baran e Michele Capelete, que de certa forma defendem título por aqui, certo, Capelete? É, de certa forma sim, né, a gente jogou
um torneio exibição ano passado muito bacana, né? Então esse ano a estrutura melhorou muito, temos que parabenizar a organização, o Petros, para realmente ter criado uma atmosfera aqui maravilhosa. É o nosso quinto torneio consecutivo, mas cada campeonato realmente é maravilhoso, então a gente se sente realmente com muita sorte de poder presenciar nesses eventos maravilhosos. É isso aí. Baran, a gente sempre chama atenção, né? Vocês estão vindo de uma excelente sequência, 3 finais, 2 títulos, sendo um de Sand Series. E a nossa questão é sempre como vão vir Baran e Capelete para a próxima competição, até pelo desgaste físico, emocional que toda competição traz. Como estão se sentindo, então, Capelete e Baran? A gente viu que não vão dar moleza. A gente está super bem, feliz, dia após outro, aproveitando no máximo nosso momento de descanso para que a gente possa, equilibrar as coisas, né? Treinamento, a parte também de lazer, eu acho que tudo é importante, e a quadra também. A gente está super feliz aqui, uma estrutura incrível com essa galera nos motiva e dá esse algo mais para a gente jogar melhor, para a gente vir motivado, que motivação melhor, né, que um evento desse, dessa granditude, com a galera que super receptiva, é isso. Mais um torneio desse, tem que aproveitar realmente. Não é um lazer igual a família Baran está na Disney, certo? Mas não deixa de ser um lazer, vocês aproveitam aí, sala de atleta tem até joguinho de FIFA ali nos intervalos, né? Aproveitar, mandar um beijo pra Ana, que foi aniversariante de ontem, sua irmã, né? Tá lá curtindo. E o João Ricardo tem 2 Sand Series na conta, já que eu sei. Capê, então é isso. Vamos esperar o que de Capelete Baran para essa competição? A gente vai tentar de continuar, de achar sempre mais o nosso equilíbrio, né? Acho importante já começar a primeira rodada, assim, foi importante, porque semana passada foi muito mais complicada, né? A gente abriu sempre com um 6-1 contra os russos. Essa vez falei para o André, continuamos focado, porque a semana passada, depois do 6-1, viramos 5-2, seu super. E o Mola, persegue vocês, né? Exatamente. A família Mola. Tem sempre o Mola lá do outro lado para batalhar. Então, eu também estou muito feliz do nosso desempenho. A gente tem que continuar assim, tentando de fazer o nosso máximo, e aqui também vamos a todo vapor para tentar de conseguir jogar um outro grande campeonato. Então tá bom, defendendo o título e agora querendo mais pontos no ranking, André Baran e Michele Capelete, quer falar alguma coisa? Não sei te comentar. Ah, então tá bom, então. Vamos lá então, assinar a câmera do Play BT, Fábio Salomão, era só um cumprimento. Mas é isso, amanhã a gente está de volta no mesmo bate local. Vamos, time! Vamos, boa, Jana! Tá aí, ó, sorrisão do André Baran, do Michele Capelete também, vitória, né? Classificação, coisa linda. É o Instituto Momento, Instituto Cristian Andrade. Momento da alegria, momento do sorriso. É o sorriso mais famoso do Brasil, sorriso número 1 do Beach Tênis. Parabéns, Baran, parabéns, Capelete. Parabéns também pro Mola e pro Arthur. Não deu dessa vez aí, 6-1, 6-0. E a gente, ó, fecha a nossa transmissão, encerrado os trabalhos aqui na quadra central, mas ó, não se mexe, não saia daí, a gente vai te mandar lá pra quadra de número 1, que o jogo tá pegando lá, hein, cara. O Felipe Locke e o Andreolini estão vencendo, o Nathan Porte e o Marco Garavini, primeiro set 7-5, 7-5, meu amigo. Então ó, a gente fecha a transmissão e automaticamente você vai ser jogado pra lá, fechou? É Play BT, o seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! A vitória, né, na quadra central. A galera já vem se direcionando aqui para a quadra de número 1. Vai lotando, porque o jogo aqui realmente é um jogo especial. Quem inicia os trabalhos agora, eu acredito que seja o Felipe Locke, né? Até por ter ficado...